O governador Mauro Mendes assinou na manhã desta quinta-feira um decreto que leva benefícios para a cadeia produtiva da agricultura familiar de Mato Grosso. Mais informações com o repórter Antônio Carlos Silva. Em Mato Grosso, cerca de 130 mil famílias produzem alimentos através da agricultura familiar. Esses produtores rurais enfrentam várias dificuldades, como licenciamento ambiental, regularização fundiária e dificuldades para a comercialização de seus produtos, além do município onde residem. Nesse momento, com esta lei que vai poder ele ampliar e vender para um município vizinho, por exemplo, ele já compra mais peixe para fazer isso. Ele pode comprar meu peixe para fazer isso, porque vai vender além do município de Poconé, para Livramento, para Cuiabá, para Vazia Grande. Por isto, em janeiro de 2017, foi sancionada a Lei Estadual 10.502, a Lei do SUSAF, o Sistema Unificado Estadual de Sanidade Agroindustrial, Familiar e de Pequeno Porte. Agora, em 18 de junho de 2019, foi sancionada uma nova lei estadual, a 10.905. Esta nova legislação isenta de taxas estaduais produtos da agricultura familiar em Mato Grosso, como também cria condições para essas mercadorias, estes alimentos, terem condições sanitárias para a comercialização. Não é que ela é importante, ela é essencial para a produção dos nossos pequenos produtores, para fechar o ciclo da cadeia produtiva. Eles têm que produzir, mas eles precisam vender. Então, isso tem sido muito importante. Hoje é essencial essa assinatura do decreto, isso mesmo. A lei, ela equivale ao sistema de inspeção municipal ao Estado. Então, o que quer dizer isso? Todo o sistema de inspeção municipal que trabalha com produtos de origem animal e vai poder comercializar seus produtos, que antes ele só comercializava dentro do município, ele vai poder comercializar também no estado. Mas a lei estadual dependia de um decreto estadual para regulamentá-la e ela ser colocada em prática. Foi o que ocorreu na manhã desta quinta-feira. O governador de Mato Grosso, Mauro Mendes, assinou o decreto que regulamenta a lei estadual do SUSAF. O nosso objetivo agora, com a legislação toda definida, com a regulamentação definida, com as instruções normativas que hoje vai ser assinada pelos secretários de Saúde, Meio Ambiente, né, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, a gente possa, aí, se Deus quiser, a partir de segunda-feira já estar apto, inclusive, para receber o pedido de adesão das prefeituras e dos consórcios. Isso cria mercado, gera emprego, aumenta a competitividade, que é bom para o consumidor também. Ele vai ter acesso a novos produtos, melhores produtos, vai ter a garantia de um produto de qualidade também, porque há um processo de certificação, de inspeção, feito de maneira simples, séria, mas que vai garantir a competitividade, vai garantir, né, mais produtos aí sendo ofertados e, acima de tudo, a geração de emprego e o crescimento da agricultura familiar.